ficam esperando, certo? Mas já dá pra ver como é que está o meu cabelo, se é isso que vocês queriam ver, o resultado do meu cabelo é esse aqui, tá, meninas? Eu gostei e eu estou apaixonada por esse pérola, essa luz pérola que ficou o meu cabelo, esse louro que ficou o meu cabelo, a pessoa tá louríssima, ai, se achando a gostosa, né? Mas vamos lá. E o vídeo de hoje, gente, é pra comemorar o meu um ano sem Enê. Hoje, dia 20, sábado, faz um ano que eu usei Enê pela última vez. Dia 20 de junho foi o dia que eu usei Enê pela última vez. Certo? E muitas meninas me perguntam, Lili, como você conseguiu clarear o teu cabelo tão rápido assim, já que... é, só tem um ano que você parou de usar. Gente, é, eu não sei como é conseguir retirar o Enê tão rápido assim, tá? Foi aquela coisa que eu venho falando com vocês sempre em vídeo, sempre post em blog, sempre pelos bate-papo. O meu cabelo, todo mundo ficou surpreso quando eu falei que ia cortar o meu cabelo. E meu cabelo estava enorme, estava lindo. Foram um ano tratando, cuidando pra ele ficar daquele tamanho que ele tava. Mas o Enê, gente, é, não tava me dando mais aquela sensação de cabelo liso, de cabelo hidratado. Tava me dando uma sensação de um cabelo vazio, bem liso no comprimento, mas vazio, certo? E eu brigando com minha raiz não alisava mais, né? E fora também a minha falta de tempo que eu tava tendo pra poder estar cuidando do cabelo como cuidava antigamente, tá passando Enê. Eu não queria voltar àquela rotina de estar aplicando Enê duas vezes na semana, porque eu tava sem tempo. Então, eu cortei o meu cabelo aqui, tá? E na nuca eu rabechei bastante. E eu acho que pelo fato de eu estar pintando o meu cabelo com cores mais claras, eu descobri aonde tava o Enê, onde tava o meu cabelo natural e onde tava o Enê. Então, eu ia cortando dois dedos do cabelo, eu ia cortando dois dedos do cabelo. O cabelo crescia, eu pintava e cortava. Fora que a progressiva, ela ajudou bastante a desbotar o cabelo. A progressiva e o Botox, ele ajudou bastante a desbotar o cabelo. Então, nessa minha última luz que eu fiz, né, mês passado, que foi as pontas que estavam com o Enê, eu até falei, as pontas que estavam com o Enê derreteram. É, foi aí que eu peguei e pedi pra minha cunhada cortar o meu cabelo onde estava preto. E ela tirou os restantes do Enê, que era dois dedos de Enê do meu cabelo. Gente, não entre nessa ideia de eu vou comprar desmineração pra botar no cabelo, eu vou fazer decapagem, eu vou fazer tal dica que tal blogueira deu, eu vou usar Coca-Cola, eu vou usar adoçante, eu vou usar leite, eu vou usar antirresíduo. Não caiam nessa, meninas. Não caiam nessa. Além de vocês detonarem o cabelo de vocês, é, vocês não vão ter um resultado legal, certo? Enê tá comprovado, o Enê só sai com tesoura. Não tem outra química que sai Enê. Não sai de jeito nenhum. Certo? A dica é, se você gostar de um cabelo preto e quer sair do Enê, mas quer continuar com seu cabelo preto, continue pintando de preto. Não cortem. Espere o cabelo, o Enê sair do cabelo. Faz texturação, né, pra tirar aquele liso escorrido, mas não corte. Já vocês que querem sair do Enê pra ficar loira, pra ficar ruiva, tem que cortar. Não tem pra onde correr. Tem que cortar, certo? Tem que cortar. É, como eu falei a vocês, vocês podem ver nos meus vídeos de quando eu parei com o Enê e comecei a pintar o cabelo, como é que ficava a divisão do meu cabelo. A parte da tinta pegava, a outra parte não pegava. Então, assim eu fui descobrindo como é que estava o meu cabelo, onde é que tinha Enê, como é que eu ia cortar, como é que eu ia tratar. Passei perrengues. Maria tá aqui embaixo, tem que ficar de olho. Passei perrengues. Olha o que Maria tá fazendo com o meu... com o meu pincel. Olha, tá na boca, olha aqui, ó. Cheio de baba. A sorte dela... ó, vai cair. A sorte dela é que tá lavado. Ela tá botando na boca. Só bater. Voltando. Então,
Eu esqueci totalmente o que eu tava falando. Ah, a parte chata do Enem foi que quando ele vai saindo do cabelo, que você para de dar. No meu cabelo aconteceu isso, em algumas meninas não aconteceu. Ele começa a partir, ele começa a quebrar. Ele não cai. Uai, meu cabelo tá aqui, não. O cabelo quebra, realmente quebra. Quebra. O cabelo sente falta da química e acaba quebrando. Então ficava aquelas pontinhas chatas que me dava nervoso, eu ia lá e cortava, né? Mas esse um ano foi sofrido sim. Só depois de 2 meses pra cá que eu fiquei muito feliz com a minha transição, tá? A minha transição não é uma transição de eu querer voltar pros cachos. Ah, eu vou parar de usar eleva, eu quero voltar pros cachos. Não, gente. Eu não me vejo mais com meu cabelo antigamente cacheada. Eu posso sim dar um intervalo, ficar 2 semanas sem escovar, sem pranchar o cabelo e tudo, mas nem eu e nem minha família se acostuma mais com o cabelo cacheado. Minha mãe me disse direto, amor, que eu lavo o cabelo, deixa ele secar, não dá, minha mãe faz, prefiro você lisa. Né? Meu namorado prefere eu de cabelo liso. Meus amigos preferem eu de cabelo liso, porque o pessoal já se acostumou e eu que... tá me fazendo bem, que é o bem pra mim esse momento, que combina comigo nesse meu momento, né? Não é mais aquele cabelo cacheado, não sei o que, não sei o que, nada disso, tá? Eu dou mais intervalo, fico 2 semanas com ele natural, brinco, jogo foto no Face e tudo, mas não é a minha. Desencanem você se quer me ver de cabelo black, não vai rolar, tá? Não vai rolar. Como diz a Virgínia, minha diva, linda, eu nasci pra ser lisa e não cacheada, certo? E é complicado, a menina perguntou porque nunca mais também eu postei vídeo de transição todo mês pra contar, porque eu queria fazer esse vídeo especialmente depois que eu conseguisse realmente tirar o Enem do cabelo e trazer pra vocês e falar, não uso mais Enem. Consegui passar pela transição em 1 ano, transformar o meu cabelo. Me chamaram de doida, me chamaram de maluca, disseram que eu ia ficar careca, que eu tava botando muita coisa no cabelo. Mas, gente, eu não queria mais ter aquele cabelo com aquele aspecto de tá com tinta, mas tem enê. Tá com luzes, mas tem enê. Então, se eu não persistisse do jeito que eu persisti, pintando o cabelo, fazendo maluquice no cabelo, eu nunca ia conseguir sair do Enem. Ia ficar esperando 1 ano, 2 anos, 3 anos, pra poder ver realmente que saiu todo o Enem. Tem meninas que falam comigo, Li, você é muito corajosa, eu tô há 1 ano e meio sem usar Enem e não tenho essa coragem que você tem. Por que que eu tenho essa coragem? Porque antes de eu fazer qualquer barbaridade com meus fios, eu primeiro certifico se ele tá saudável. Eu trato o meu cabelo, eu cuido do cabelo, pra depois vir fazer essas minhas maluquices. Já me disseram que eu vou ficar careca. Gente, se eu fosse ficar careca, eu ia ficar careca desde a minha adolescência. Certo? Eu sei o limite onde chega o meu cabelo. Como agora mesmo. Eu fiz essas últimas luzes. Por que eu falo que pra mim já deu? Porque assim, como eu falei a vocês... Gente... Eu sei que é uma judiação, eu vou parar o vídeo pra mostrar a vocês. Mas ela tá tão cansada, que eu tô aqui gravando e eu não vi isso, olha. Ela dormiu no chão, meu pai. Meninas, ela dormiu no chão, no meio dos pincéis, no corredorzinho entre minha cama e a penteadeira. Oh, meu Deus. Oh, Jesus. E ela tava aqui falando e eu não tinha visto. Eu vou chegar pertinho pra vocês verem. Ai, meu Deus, que judiação. Ela dormiu mesmo. Ai, meninas, ela dormiu. Jesus. Eu vou pegar a Maria do chão, menina, da hora que eu volto. Pronto, meninas. Meu chuchuzinho já está na cama. Oh, meu Deus, que judiação. Ela tinha aqui gravando. Eu pensei que ela tava brincando. Quando eu li agora, ela tava dormindo em cima dos pincéis, né? Eu vou mandar uma foto pra mãe, depois ela vai me matar. Então, minhas, como eu falei a vocês, por que agora eu falei que eu parei? Já cheguei a cor do cabelo que eu queria. Quase queria, mas ficou a tom do cabelo que eu gostei, entendeu? Então agora é aquele descanso. Para tudo, para de passar descolorido no cabelo e vamos cuidar do cabelo. Então agora eu vou cuidar do meu cabelo.
certo? E quando a raiz estiver crescida, lá pro final do ano, eu venho e descoloro novamente as mechas, tá? Então, eu sempre fiz isso, sempre detonei o meu cabelo, detonei não, quase cheguei a detonar o meu cabelo e cuidava, e cuidei do meu cabelo sem precisar cortar, como muitos disseram, que eu tinha que cortar o meu cabelo para poder cuidar, nada disso, eu consigo recuperar meu cabelo sem precisar cortar. É coragem minha, é coragem sim. Eu acho que todos vocês que estão passando pela transição do Enê, tem que ficar ciente e não fazer, e não é criticando algumas meninas, que tem meninas que eu gosto muito e apoio a decisão delas, uma boa, né? Mas é assim, tem meninas que vou parar com o Enê porque o Enê tá me dando queda, porque o Enê tá me dando isso, que o Enê tá me dando aquilo. Aí vê um vídeo de uma determinada pessoa que fez uma misturinha lá com o Enê lá e o cabelo alisou. Ela foi lá e vou fazer. Quando vem, a consequência vem pior. Por quê? Porque aquele cabelo não está preparado novamente para poder receber a química e acaba sendo o quê? Uma tragédia pior, tá? Às vezes as meninas se chateiam comigo porque vê alguns vídeos, de algumas blogueiras que eu não falo, que eu não assisto os vídeos, e vem até mim perguntar: Lili, você que tá passando transição, eu queria, posso misturar isso, que eu falo assim: olha, eu não vou dizer a você a minha opinião em relação ao vídeo, porque eu não fiz, nunca fiz e nunca vou fazer. Então, vai até a pessoa e pergunta: ah, Lili, mas eu já fui 10 mil vezes e ela não me responde, então eu não posso fazer nada, né? Eu acho assim, se você tomou uma decisão como eu tomei de realmente parar com o Enê porque eu queria mudar o cabelo, eu queria mudar a cor do meu cabelo, vai em frente e faz do jeito que eu fiz. Tenta tonalizar ele com castanho claro, uma cor mais clara, uma cor que chegue à raiz do teu cabelo, você ter certeza de onde tem Enê e de onde não tem, né? Se você tá passando por uma transição do Enê pra usar progressivo, amônia, outras químicas, dê prioridade a tratar o teu cabelo mais, tratar mais o teu cabelo, do que ficar preocupada que sua raiz tá alta, que sua raiz tá aquilo. Então, leve mais em conta a fazer mais hidratação, mais reconstrução. O meu cabelo nesse momento ele precisa bastante de reconstrução, bastante de nutrição, porque o pó descolorante ele tira toda a água do cabelo, então meu cabelo tá precisando bastante de meter pau mesmo em nutrição e reconstrução, certo? Então foi isso que essa transição de um ano da saída do Enê me ensinou, a cuidar mais do cabelo, a ter paciência, né? E nem uma química difícil, é uma química difícil. Então, se você não está preparada em ficar com o teu cabelo preto, em demorar da tua raiz está falando de mim, a tua raiz alisar, é o conselho que eu dou, não usem, tá? Não usem. Eu sei que tem muitas meninas que vão me esganar, me matar, meter o pau em mim, porque eu tô falando isso a vocês, não usem. Se sua raiz é difícil de alisar com qualquer outra química, não vai ser o Enê que vai alisar, gente. Não adianta você fazer misturinhas doidas, lavar o cabelo com shampoo anti-resíduo, passar neutralizante. Se o Enê fosse para ser usado com neutralizante, vinha na caixa, né? Então não adianta você estar fazendo campanha, se você não tá vendo o resultado. Principalmente aquelas meninas que soam bastante pela cabeça, que é o meu caso, tá? Eu soo bastante na cabeça. Então, claro, óbvio que não tem nada que alise, né? Por que que eu tô mantendo meu cabelo com progressiva? Porque eu não quero voltar pra amônia, certo? Então, já a progressiva me dá o que eu gosto de ter na minha raiz, que é uma raiz domada, baixa, certo? Com pequenas ondulações. Não é aquele cabelo que você sabe que ele está com progressiva, não. É um cabelo quase natural, dizendo assim. Porque tem 2 meses que eu dei o Botox. E
Tem 2 semanas que eu fiz a selagem e minha raiz está assim, mesmo prochada, ela tá assim. Então, essas ondulações, eu estou satisfeita com ela, entendeu? Aqui eu já suei, então ela fica assim. Mas se você tá querendo ter uma raiz difícil de alisar, um cabelo bem crespo, eu não tô dizendo a você se o cabelo vai alisar. Ele vai alisar, sim, claro que ele vai alisar, né? Porque nele alisa gradativamente, ele vai alisando aos poucos. Mas não vai ser da noite pro dia que o Enê vai fazer aquele efeito bomba. Passei, alisou. Nada disso, tá? E algumas meninas entraram em transição, cortaram o cabelo. Muitas meninas me deram forças pra eu cortar o cabelo, fazer OBC, cortar o cabelo baixinho. Eu resisti, não cortei. E foi uma boa coisa que eu fiz não ter cortado o cabelo nessa transição. Apesar de cortar meu cabelo de dois dedos a cada 2 meses, não precisou eu fazer OBC, né? Então, meninas, quero dizer a vocês que em relação a essa transição, eu aprendi muito, tá? Foi uma escolha minha querer parar de usar o Enê pra tentar mudar, voltar pra uma cor de cabelo que eu gosto e agora dá tom certa. Eu sei que o cabelo louro dá bastante trabalho, mais trabalho ainda que o Enê tinha. Mas o que importa, independente do que as pessoas falem, é você estar bem consigo mesmo. Se você está bem usando o Enê, parabéns. Independente que alguém diga a você, não use, não presta, não isso, não aquilo, continue usando, porque você está se sentindo bem com você mesma, tá? Eu usei Enê por quase 4 anos e amei. Amei o negão, certo? Foi uma química maravilhosa pro meu cabelo. A melhor química do meu que meu cabelo já aceitou. Foi com o Enê que eu aprendi a cuidar do meu cabelo mais. E assim, se você quer ser loira, morena, ruiva, vá fundo na sua transição ou cacheada, faça o que te der vontade. Esse é meu ensinamento, esse é o meu 1 ano sem Enê e muito feliz. Até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro, fico com Deus. Bye bye, que eu fui!